Com a palavra, o vereador Celso. Senhor presidente, mais uma vez a tribuna, agora com minha palavra livre, eu venho fazer alguns questionamentos sobre esse projeto de energia solar que não veio para a Câmara de Bataguaçu. Às vezes está em uma outra Câmara aí, mas para nós não chegou, tem comentários. Talvez seja um projeto bom, que não seja esse valor, que não seja empréstimo, pode ser recurso próprio, pode ser ter uma parte como empréstimo também, concordo, porque o dinheiro do povo tem que ser aplicado no povo, como foi dito essa tribuna. Porque essa Câmara já aprovou vários projetos, inclusive projetos polêmicos. Na legislatura de 2008 a 2012 eu fiquei fora, com 478 votos, 79 votos, não sei. Eu tive essa votação, 78, né? 468. Eu tive essa votação e fiquei fora por causa de uma legenda. Mas nessa legislatura foi aprovado um projeto onde deu uma concessão de uso para a Sanesu de 30 anos. E essa Câmara aprovou. A Sanesu vem fazendo um péssimo trabalho em nossa cidade. Não sei se amando de alguém, mas os buracos estão ficando na rua. Está uma vergonha. Temos que cobrar urgente da Sanesu. E que o prefeito também cobre dura, faça uma cobrança dura. Eu não sei se porque a Sanesu hoje é um órgão que quem manda nela é o governo, e a pessoa que está lá é indicada por pessoas do governo, está uma porcaria, e foi aprovado nessa Câmara. Também já vi sendo aprovado, inclusive na legislatura anterior, a última, projeto que tirava direito do funcionário público, tirava dinheiro do bolso do funcionário público. Foi rejeitado e na legislatura passada esse projeto foi aprovado. Hoje, eu acho que um dos maiores motivos de eu ter rompido com o ex-prefeito de Bataguaçu foi a questão desse projeto, que eu não me canso de falar, presidente, e vou falar várias vezes o quanto for necessário. Projeto que tirava direito dos funcionários da saúde e da educação que atendia nos assentamentos. Eu votei contra. Na legislatura de 2012 a 2016 e na legislatura passada. Tenho orgulho de falar porque não voto contra funcionário público. Há um ano atrás foi prometido a recuperação, a pavimentação da rua Dias Barroso. Foi anunciado uma indicação de todos os vereadores que fizemos o pedido. O senhor Riedel, secretário de infraestrutura do estado, veio aqui e prometeu. Mentiu para o povo de Bataguaçu. Então, esse camarada não merece o meu respeito, não merece o meu voto e não merece o voto do povo de Bataguaçu. Nós temos projetos aí que foi feito pela administração anterior que ficou as marcas. Mas marcas de coisa ruim. Esse parque aquático mesmo é um. Nós temos a rua São José, está lá, até hoje. E nós temos mais um. Nós temos o Brumadinho do Caravina, que ficou lá o buracão. Está lá, para o povo de Bataguaçu, a herança. Muito obrigado, senhor presidente.